Eu estou sendo observado. Sei o que está fazendo aí, não. Estou focando com uma luneta, me parece. Né? Me parece que está observando as pessoas aqui em volta. Agora, quando eu cheguei, tinha menos gente e estava observando assim mesmo. Essa orelhinha que está aqui, mexe para lá, mexe para cá. Puxa, volta. Agora é minha vez de observar. Olha só, como o telescópio ajuda a gente a perceber a realidade de outra maneira e observar coisas que normalmente a gente não consegue perceber. Oi, professor. Oi, professora. Eu fui escolhido para apresentar o primeiro vídeo do Pró-Formação. E para começar a apresentação, eu escolhi o telescópio. Sabe por quê? Esse instrumento ajuda a ampliar os limites dos nossos sentidos, quer dizer, da nossa visão. Assim, a gente pode observar melhor a realidade, mais ou menos como acontece na escola. Não é verdade? Quando o aluno chega na escola, ele já sabe observar. Mas é o professor que ensina o aluno a observar a realidade com os olhos de um cientista, de um filósofo, de um artista. Na escola, o aluno aprende a ampliar os limites da observação para entender melhor o mundo, a realidade. Nesse programa, você vai ver como é fácil fazer atividades de observação com seus alunos. E também vai descobrir como aproveitar essas atividades para ensinar língua portuguesa, matemática, ciências. Esta é a professora Sônia. Ela está conduzindo uma atividade de observação com os alunos dela. Observe bem esta cena. O que você acha que está acontecendo? Será que lavar palitos de picolé tem a ver com atividade de observação? Bom, para entender melhor o que está acontecendo, eu acho que nós vamos ter que voltar no tempo. Vamos começar pelo começo. Observe bem como a professora Sônia está preparando o material necessário para a atividade de observação das quantidades. Dá para perceber que ela está montando uma tabela com figuras. Quer dizer, ela escolheu uma linguagem não verbal para criar a tabela de observação. Vamos dar uma olhada de perto para observar melhor como a professora Sônia está trabalhando com a linguagem não verbal. Aí está. Os desenhos da professora Sônia representam objetos da sala de aula. Uma carteira, o quadro X, uma porta, uma janela, um cartaz e uma lâmpada. Muito bem, está aí um bom exemplo de como trabalhar com linguagem não verbal. Eu acho que eu já entendi a ideia da professora Sônia. Esta tabela serve para observação do aluno. Quer dizer, esta folha ajuda o aluno a observar melhor a sala de aula, com método, com objetividade. Mas e os palitos de picolé? Como é que eles entram nessa história? Eu acho que tem alguma coisa errada aqui. Parece que todos os alunos da professora Sônia estão colecionando palitos de picolé. Mas aqui nessa folha, oi, não tem palito nenhum. Claro, mas me explica uma coisa, como é que... Pois é, o mistério continua. E a atividade da professora Sônia também. Crianças, hoje eu trouxe uma atividade diferente para trabalhar com vocês.
ela é uma atividade de observação. Como vocês acham que a gente pode conhecer melhor a nossa sala de aula? Maiara? Olhando. Olhando, muito bem. Mas olhando como? De qualquer jeito? Não! Olhando como, Romário? Olhando tudo, professora. Devemos olhar a nossa sala com atenção, com os olhinhos mais abertos. Nós podemos observar a nossa sala de aula contando. Contando! Contando. Para a gente trabalhar observando, eu trouxe umas folhinhas com uns desenhos para que vocês olhem bem. Vamos observar contando. Vamos começar pelo quadro Giz. Quantos quadros temos na sala de aula? Vamos contar? Um, dois. Muito bem. A gente escreve na folha dois. Todo mundo encontrou o quadro Giz? Todo mundo? Muito bem. Vamos continuar com a nossa folhinha aí, observando. Quantas janelas temos na sala de aula? Vamos contar? Duas, três, quatro. E a gente escrevemos quatro. Isso é o que a gente escreve na folha. Muito bem. Nós contamos quatro. A gente escreve quatro. Para. Você viu como a professora corrigiu a fala do aluno? Esse é um detalhe que vale a pena a gente observar, prestando muita atenção. E a gente escrevemos quatro. Muito bem. Nós contamos quatro. Então, a gente escreve na folha quatro. Viu que legal? A professora não ridicularizou a linguagem do aluno. Aliás, ela nem disse que ele falou errado. Porque ela sabe, como você sabe, que o professor tem que respeitar a linguagem que o aluno usa no seu dia a dia, fora da escola. Claro que o aluno precisa aprender a chamada norma culta. Mas não precisa se sentir envergonhado pelo seu jeito de falar. Agora vamos observar os cartazes. Quantos cartazes existem aqui na nossa sala? Vamos contar? Um, dois, três. E a gente está fazendo uma confusão. Vamos parar um pouquinho? Será que não tem um jeito mais organizado de contar os cartazes? Os dedos. Então vamos tentar contar com os dedos. Vamos ver se essa ideia vai dar certo. Vamos contar? Todo mundo junto, vamos contar? Vamos começar daqui, vamos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então a gente escreve na folha. Oito. Vamos tentar contar as carteiras do mesmo jeito? Vamos contar? Um, dois. Do que dedos? Podemos contar 11, 12. Vai dar uma confusão. Ah, professora, vamos contar de 10 em 10? Vamos contar de 10 em 10? Vamos ver se é que... Tem um detalhe interessante que eu estou observando nessa atividade. A professora Sônia nunca dá a resposta pronta. Ela sempre arruma um jeitinho de fazer o aluno pensar. Mais ou menos como aquele velho ditado. Em vez de dar um peixe, dá uma vara. Ensina a pescar. Quer ver só? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bem. Nós fizemos aqui um amarradinho com 10 carteiras. Falta alguma carteira, Janaína? Falta.
Então vamos continuar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bem, fizemos mais um amarradinho com 10 carteiras. Ainda falta alguma carteira, Janaína? Falta. Quantas faltam? Duas. Então sobraram 2 carteiras. Quantos amarradinhos que nós temos aqui? 2! Quantas carteiras que sobraram? 2! Cada amarradinho aqui são quantas carteiras? 10! Os 2 amarradinhos juntos são quantas carteiras? 20! Com as 2 que sobraram, com as 2 carteiras que sobraram? 20! Ao todo são quantas carteiras? 22! Então a gente escreve na folha 22. Muito bem. Olha, eu gostei muito da atividade de observação da professora Sônia. Mas até agora eu não entendi essa história de palitos de picolé. Mas quem sabe, se a gente olhar por outro ângulo, será que a gente descobre o mistério? Jogo. Tá aí uma maneira de trabalhar a observação de quantidades por outro ângulo. Os alunos jogam o dado e vão tirando os palitos da caixa de acordo com o número que eles sacam no dado. 6, 7, 8, 9, 10. Olha que legal! Quando o aluno soma 10 palitos, ele junta todos num amarradinho. Cada caixa tem que ter mais ou menos 150 palitos. Quando os palitos acabarem, o aluno que tiver juntado o maior número de amarradinhos, mais os palitos que sobraram, ganha o jogo. Agora você vai rever o passo a passo da atividade, observando quantidades. Depois, você vai conhecer outra atividade de observação. Até já! A primeira etapa da atividade é a preparação de uma tabela com figuras. Com essa tabela, os alunos aprendem a observar as quantidades de maneira objetiva. Na segunda etapa, os alunos observam as quantidades dos objetos que eles conseguem contar oralmente. Em seguida, os alunos fazem a contagem com os dedos. Na última etapa da atividade, os alunos aprendem a agrupar de 10 em 10. Eles somam as dezenas e as unidades. E assim, descobrem um método científico que facilita a observação de grandes quantidades. Você teria coragem de comer isso? Não. Mas isso é alimento? Não. Traça é bicho. E traça come tecido, não é verdade? Então vamos começar tudo de novo. Tecido é alimento? É. Alimento pra quê? Bicho. Você jamais teria caído nessa brincadeira. Porque na primeira unidade de pró-formação, você aprendeu uma porção de coisas sobre os alimentos. Agora, você vai ver como usar os seus conhecimentos numa nova atividade de observação. A etapa da atividade é a preparação de fichas. Veja como a professora Sônia está preparando as fichas. Ela recorta uma figura de um jornal ou de uma revista. Depois, ela cola a figura numa folha de papel. E escreve o nome embaixo em letras de imprensa. Em
cada folha dá para fazer 4 fichas como estas. Arroz cru, manteiga, leite, papel, mosquito, barata, açúcar, ovo, vaca, capim, minhoca, passarinho, arroz cozido, cobra, sapo, galinha, homem. A professora recortou e colou gravuras em folhas de papel. Depois recortou as fichas montando 5 jogos. Os alunos vão poder trabalhar em grupos de 4. Mas vamos com calma, porque a preparação da atividade ainda não acabou. Na segunda etapa da preparação, a professora escolhe uma história infantil. Tem que ser uma história que fale de alguma maneira sobre alimentação. E pode ser uma história em vídeo ou em livro. A professora Sônia escolheu o filme O Rei Leão. Eu sei porque a professora Sônia escolheu esse vídeo. O tema cadeia alimentar faz parte da história do Rei Leão. Mas como será que ela vai combinar o filme com aquelas fichas que ela preparou? Atenção, crianças. Eu quero que vocês observem bem essas fichas. Vocês vão separar essas fichas em 2 montes. No monte, vocês vão colocar as fichas, tudo o que serve para comer. No outro monte, vocês vão colocar tudo o que não serve para comer. Vão separar. A professora só observa. Ela não interfere no trabalho dos alunos. Neste grupo, os alunos acham que ovo serve para comer, mas papel, não. Papel serve para comer? Você quer comer um pedacinho desse papel? Não, esse alimento é barato. Você viu como ela saiu bem dessa vez? Os seus alunos também podem descobrir que papel serve para comer. Principalmente se eles forem desafiados. Você pode ter certeza disso. Os alunos da professora Sônia acabaram de ver O Rei Leão. Eles assistiram ao filme inteiro. Agora, a professora quer que eles observem uma cena muito especial. Tudo o que você vê faz parte de um delicado equilíbrio. Como rei, você tem que entender esse equilíbrio e respeitar todos os animais. Desde a formiguinha até o maior dos antílopes. Mas nós não comemos antílopes? Sim, Simba, mas deixe-me explicar. Quando você morre, seu corpo se torna grama e o antílope come ela. E assim, estamos todos ligados no grande ciclo da vida. Bom dia, majestade. Vocês ouviram o que o Rei Leão disse para o Simba? A professora parou o filme num momento estratégico. A conversa entre os personagens da história serve de motivação para os alunos começarem a refletir sobre os alimentos. E assim também formando o equilíbrio. E também falou sobre o ciclo da vida. Agora os alunos perceberam que antes eles tinham observado as fichas com uma ideia pré-concebida. Isso mostra que as coisas que nós pensamos têm uma grande influência na maneira de como nós vemos e observamos o mundo. Quer dizer, nós somos condicionados a enxergar a realidade de acordo com as nossas expectativas. Depois da conversa sobre o filme, os alunos da professora Sônia perceberam que alimento não é apenas o que nós, seres humanos, comemos. Eles aprenderam que espécies diferentes
consomem alimentos diferentes. Descobriram que todas as fichas mostram um tipo de alimento. E agora, eles estão usando as fichas para montar diferentes cadeias alimentares. Cobra, mosca. E o sapo? Mosquito. Muito bem. Viu só que atividade boa para fazer com seus alunos? Eles se divertem vendo um filme ou ouvindo uma história. E aprendem que existe uma diferença entre olhar e observar a realidade. E para a atividade dar certo, é só você acompanhar o passo a passo. Prepare as fichas de trabalho. Escolha uma história, como a do Rei Leão. Peça para os seus alunos separarem as fichas em dois grupos. De um lado, o que eles acham que serve para comer. Do outro, o que não serve. Aproveite a história que você escolheu para discutir com seus alunos o que é alimento. E faça eles perceberem que espécies diferentes consomem alimentos diferentes. E para terminar a atividade, peça aos seus alunos para montarem diferentes cadeias alimentares, usando as fichas que você preparou. Essas atividades de observação fazem a gente perceber que a escola é mesmo uma instituição especial. A educação que se faz na escola é muito diferente daquela que acontece na família, na comunidade, no trabalho. Nesses lugares, tudo acontece de maneira informal. As pessoas ensinam e aprendem com as necessidades do momento. Na escola, a história é outra. Aqui a educação é programada. A escola tem espaços especiais para as aulas, tem materiais de ensino, tem um calendário escolar e um programa que deve ser cumprido. Tem diferentes pessoas, professoras, alunos, diretores, funcionários, pessoas que trocam experiências e que têm a intenção de ensinar e aprender. Tudo isso reflete o caráter social da educação escolar. Quando um professor transmite os seus conhecimentos para os alunos, ele está fazendo muito mais do que simplesmente cumprir um currículo e uma carga horária. Ele está formando cidadãos. Para se conquistar a verdadeira cidadania, a gente precisa da escola. E a escola, para cumprir o seu papel social, precisa do professor. Bom, eu já cumpri a minha parte, agora eu passo a bola para você. Tchau! Acorda da viola, todo mundo bate. Acorda da viola.